tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim cá mostrar uma receitinha de mousse de goiabada. A gente vai usar uma goiabada, só que a gente vai usar só a metade dela. Ou se você quiser mais forte assim, você usa inteiro. E a gente vai precisar também de 100 ml de refrigerante Guaraná. E vamos usar um creme de leite. E uma gelatina sem sabor, que a gente vai fazer conforme as instruções da embalagem. Para começar, a gente vai abrir aqui a nossa goiabada. Ou se faz a quantidade maior também. Você vai picar ela. Aí, gente, eu coloquei o refrigerante, a goiabada, que é 100 ml de refrigerante, a goiabada e o meu creme de leite aqui. Agora a gente vai levar tudo no liquidificador e bater. Enquanto a gente dá uma batidinha nele, pra ele misturar isso, né? Aí a gente vai acrescentar a nossa gelatina e bater mais um pouquinho. A gente, ó, bati, acrescenta a minha gelatina. Agora você leva numa vasilhinha assim, sua, uma tacinha. Leva a geladeira, deixa firmar. Duas horas, depende muito da sua geladeira. Agora eu vou colocar aqui. E levar a geladeira e deixar firmar. Já firmou, gente, ela tá, ó, a consistência que fica a nossa sobremesa de goiabada. Olha, fica muito boa mesmo, ó. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Antes, não esqueça de deixar o like, ativar o sininho, compartilhar. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve pra me ajudar. Obrigada. Tchau, tchau, gente.